Bom, vamos falar do Pancha Mahabhuta Siddhanta. Então, a palavra Siddhanta aqui já traz o conceito de que ele é algo aplicado como um princípio fundamental do Ayurveda. Acontece que essa teoria, esse sistema, ele não é originário do Ayurveda, ele faz parte da cultura védica. E pelo menos na minha opinião, isso não é originado da cultura védica, isso vem de uma cultura shivaísta, tântrica, lá da galera do Sadhguru, do Adiyogi, esse mundo aí. Então, esse princípio, essa visão, anota aí, isso é bem importante para a gente. Ele parte da noção de como a gente pode, atenção para a palavra, cognoscer a matéria. Como que a gente pode perceber a matéria? Então, existem cinco maneiras da gente perceber a matéria. Isso vai ser associado a os cinco sentidos do corpo humano. Então, já tem outros vídeos essa informação, mas o importante para a gente aqui é: a partir da audição vem uma pergunta, mas o que que existe por detrás da audição que permite a audição existir? Qual é o princípio mais energético por detrás dessa manifestação material? Por detrás do tato, qual é o princípio energético que permite o tato existir? Ok? Então, como a mente humana ela percebe o mundo a partir desses cinco sentidos, fundamentalmente, por exemplo, a gente poderia ter um sentido magnético. A gente no corpo humano não tem muito elaborado, mas o golfinho tem, etc. e tal, ok? Então, isso é uma forma da gente, enquanto ser humano, perceber o mundo e entender como o mundo funciona para a percepção humana. Ok? Esse conceito ele vai ser aplicado no Vastu Shastra. Esse conceito vai ser aplicado no Jyotsha. Esse conceito vai ser aplicado na arquitetura. Esse conceito vai ser aplicado no Ayurveda. Esse conceito vai ser aplicado no Yoga. Esse conceito vai ser aplicado em tudo onde existe uma relação entre os sentidos e a matéria. Ok? Nem sempre a aplicação deles vai ser muito idêntica. Mas o que a gente quer ressaltar aqui é: existe uma matéria a ser cognoscida. Sei lá se a gente consegue falar isso, essa palavra em português, mas suponha que a gente tem algum fenômeno para se relacionar. Esse processo de relação entre a existência e a cognição da existência na cultura védica se dá através dos pancha, que tem um tio em cima do N, pancha. Mahabhuta, Bhuta, Pancha Mahabhuta. Então, Bhuta significa aquilo que você consegue perceber. A raiz Bhu traz o verbo bhaver, que é se manifesta. Então, se eu falo para vocês, aqui na minha mão tem um duende e vocês não veem esse duende, para vocês isso não é Bhuta. Vocês não percebem esse duende. Se eu falo, aqui tem um duende, vocês enxergam esse duende? Para vocês, esse duende é Bhuta. Ele é perceptível. Ok? Isso vai dar, na parte da psicologia do Ayurveda, o termo de Bhuta Vidya, que é o estudo da percepção de seres elementais não tão manifestos no mundo denso da gente, do Anamaya Kosha, mas ainda assim existentes. Ok? Então, Bhuta não é exatamente que existe. Bhuta é que você consegue perceber a existência. Para você, existe. Ok? Pode ser que para a pessoa do teu lado não exista. Então, dentro do Ayurveda, os Pancha Mahabhutas vão ser usados para várias coisas. Vão ser usados para descrever Vata Pitta Kapha, vão ser usados para descrever os rasas, vão ser usados para descrever os datas, vão ser usados para descrever um monte de coisa. Ok? O que que a gente quer neste primeiro momento? Existe no Ayurveda um conceito de pancha
Bhuta Agni, que é um conceito que a gente no capítulo 1 nem fala muito bem, mas aqui no capítulo 2 a gente já vai trazer isso. Isso tem muita importância para uma visão viajandona que o Ayurveda traz para a nossa fisiologia. O conceito de Pancha Bhuta Agni, por exemplo, se a gente estava aqui no início da sessão fazendo o mantra lá do Akash e o nosso sistema ficou perturbado por aquilo, a nossa capacidade de assimilar estruturas do nosso corpo, que tem a ver com a caixa, por exemplo, audição, equilíbrio, etc. e tal, mesmo que você coma teoricamente, sei lá, suponha o zinco, que é para fazer com que você não fique com labirintite, a gente consegue, atenção, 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 a gente consegue impactar a equalização da nossa fisiologia através de princípios não bucais. Então, por exemplo, uma pessoa está com uma anemia, ok? Vamos supor que essa anemia é por falta de ferro, ok? Tem vários tipos de anemia. Então, anemia com falta de ferro, ferro no Ayurveda, depois que a gente estuda Panchamahabhuta, a gente vai olhar e vai falar, o ferro ele parece alguma coisa que é tanto Prithvi, quanto talvez um pouco Agni também, ok? Então, essa pessoa, às vezes você vai no médico, ela fala, toma mais ferro. Ela toma ferro com sei lá o que, com cálcio, com não sei o que, que ajuda o ferro a ser. Não toma com como é que é o nome daquilo? Mate, etc. Segue tudo que o nutricionista fala para aumentar a absorção de ferro dentro do teu sistema. Só que às vezes, ainda assim, não funciona. Com B12 isso é clássico, assim, sabe? Tipo, o sistema não consegue integrar, atenção para a palavra, integrar aquele Panchamahabhuta em si. Porque aquele Panchamahabhuta está disfuncional, aquele Panchamahabhuta Agni está disfuncional. Então, às vezes, por exemplo, a pessoa quer emagrecer, ok? E aí ela quer emagrecer e ela está, teoricamente, com o Prithvi, com terra mais forte dentro do sistema dela. Ela respira o ar, o sistema transforma aquilo em Prithvi. Negócio fantástico, ok? Não adianta você só ficar um monte de alimentação de alface sentado no sofá, isso é claro. Mas atenção, olha só como para o Ayurveda um negócio esquisito. Se você está comendo alface lá, suponha que não é Prithvi, fazendo atividade física que não é Prithvi, mas na esteira fazendo atividade física falando que saco, eu queria estar sentado no sofá, eu queria estar comendo lasanha, a tua célula, a tua equalização interna está no Prithvi. Você só está, digamos assim, sofrendo. Porque você está fazendo um negócio que não gosta e não está dando resultado. Ok? Então, cada átomo da gente, ele é composto desses cinco princípios de manifestação da matéria. Cada núcleo, ele é um centro de controle desses Panchamahabhutas. Mas do ponto de vista do Ayurveda, existe um treco chamado Panchamahabhuta Agni, que é a coisa mais, digamos assim, viajandona dos livros que a gente pega. Que é, sabe quando você pega o som do teu carro, ou a televisão da tua casa, ou o filtro do Instagram, e você muda aquele filtro? Outro dia a gente estava assistindo um filme aqui em casa, e a gente mudou o filtro da TV, que estava tipo mega forte, para o cinema, a gente... Tipo, foi uma delícia, porque aquilo tinha mais água e tinha menos fogo, vamos botar dentro dessa terminologia. Então, cada coisa que o nosso sistema está se relacionando, ele está se relacionando num ajuste, não importa teu Vata Pitta Kapha, num ajuste de Panchamahabhutas dentro de você. Então a pessoa que está mais vateada, ela vai estar não só comendo uma coisa mais vata, mas a mente dela vai estar assim também. E atenção, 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 o desejo dela vai estar assim também, ok? Não basta só você estar com o seu corpo e a sua mente aqui. A sua vontade precisa estar alinhada para você de fato fazer uma mudança nessa equalização entre esses cinco botões que a gente tem. Ok? Só que um botão, meio que quando mexe, ele mexe o outro também. Mas não é um botão completamente separado, que nem aquelas mesas de som. Sabe? É aquelas manchas que tipo um mexe e o outro aqui não vem junto, um pouco assim. Então, do ponto de vista prático, por exemplo, voltando ao exemplo do ferro. Uma pessoa que está com uma baixa capacidade de incorporar ferro no corpo por conta do que está com
O Prithvi e o Agni, né? O que a gente traduz como terra e calor e fogo baixo. Por que que na perspectiva do Ayurveda ajuda a pessoa eventualmente ficar fazendo mantra ram, lam, ram, lam, ram, lam, ram, lam, ram, lam, ram, e inexplicavelmente, depois de 1, 2 ou 3 meses, aquela mesma dieta que antes não estava fazendo o ferro da pessoa ficar no nível certo, a pessoa chega no médico e a médica fala: o que que você fez? Aí você fala para ela, eu fiquei ram, lam, ram, lam. A pessoa vai te internar. Não tem jeito. Não, não, não tem a menor dúvida. Então, o que que é isso? Isso é um estudo de como fazer a regulação do padrão energético em que a célula está vibrando, e esse padrão energético está fazendo com que determinadas frequências entrem, outras não. Esse é um nível de estudo que a nossa medicina ocidental, ela ainda não tem esse nível de espectrômetro e etc. Então, provavelmente um dia, isso não é um negócio impossível de fazer. Precisa ter primeiro essa teoria. Sem essa teoria, você nunca vai procurar uma evidência, digamos, científica, da forma como a gente chama de ciência, de uma coisa que você não sabe que existe. Então, não é que todo o universo, por definição, só possa ser compreendido nesses 5 princípios, mas do ponto de vista da cognição humana, compreender o universo através desses 5 sentidos é muito natural. A gente tem 5 dedos na mão, a gente tem 5 dedos no pé, a gente tem 5 sentidos no corpo. O nosso corpo é estruturado a partir do número 5. Então ele consegue elaborar conhecimento com muita facilidade a partir do 5. Ok? Tem uma playlist antigaça que vocês podem catar, não sei qual é, se era do Corpo São Mente São, que durante o workshop a gente foi pegar a unha das pessoas. Vocês já viram esse workshop? Eu acho que é o Corpo São Mente São, alguma coisa assim. E teoricamente, só para vocês terem uma ideia, cada um dos nossos dedos da mão direita representa, digamos assim, os panchamahabhutas que a gente recebeu do nosso pai, o da mão esquerda, os panchamahabhutas que a gente recebeu da nossa mãe. Namastê, o dos pés do avô, não sei, mas vamos ficar o da mão. Então, o polegar é Akash, o indicador é Vayu, o medial é Agni, o anelar é Jala e o mínimo é Prithvi. Se você for ver, as suas unhas, elas não são iguais, os seus dedos não são iguais. Tem uns que são um pouco maiores, tem uns que são mais abertos, etc. e tal. Quanto maior a extensão, em comprimento daquilo dali, mais a gente vai estar com a tendência a ter o elemento Vayu ali dentro. Quanto mais a extensão é lateral, mais a gente vai estar com a tendência de ter Prithvi dentro daquilo ali. E quanto mais aquilo dali é brilhante, etc., mais ali tem fogo. Então, se você olhar para os seus dedos, você vai ver que tem um dedo que é mais metido à besta. É claro que proporcionalmente um dedo é maior do que o outro. Mas às vezes você olha e fala: nossa, essa minha unha é muito esquisita. Não tem umas coisas que, digamos assim, fogem do padrão? É porque eles expressam, digamos, um estado basal, não necessariamente saudável, um estado basal da nossa constituição de Panchamahabhuta. Aí só para fechar essa parte muito doida. Dentro do Ayurveda do Sushruta, que não é o que eu mais estudado nesse tema, existe um treco de Prakriti a partir da composição de Panchamahabhuta. Então a gente está muito acostumado a dizer o seguinte: ah, eu sou Vata Pitocafa, certo? Mas existe dentro do Ayurvedês mais descolado, o Ayurveda, digamos assim, da galera do doutorado, que fala uns negócios que você não entende, a noção do tipo: eu sou da constituição mais terra, ou eu sou da constituição mais água, ou eu sou da constituição mais fogo, ou eu sou da constituição mais vento, ou eu sou da constituição mais atmosfera. Ok? Qual é o problema dessa classificação? Ela, do ponto de vista clínico, não ajuda muito a gente. Porque, do ponto de vista do Vata Pitta Kapha, às vezes uma constituição mais vento ou mais atmosfera, isso não vai amarrar bem você do ponto de vista do que está acontecendo do teu corpo dentro de fisiologia. Quando a gente estiver vendo o Tridosha Siddhanta, a gente vai ver que Panchamahabhuta é um princípio que funciona melhor claramente em objetos não biológicos. Quanto mais complexo fica a biologia, mais o Tridosha ou Vata Pitta Kapha Siddhanta se torna mais útil
para a gente falar do funcionamento fisiológico do corpo, ok? O Panchamahabhuta Siddhanta, ele ajuda a gente a falar do conceito anatômico do corpo. Mas do ponto de vista do Ayurveda, a anatomia é muito menos importante para o estudo do processo de saúde e doença do que o estudo fisiológico, ok? Então, o que a gente quer saber disso tudo de uma maneira mais importante? O Ayurveda tem um lado viajandão em relação a como determinada baixa de cálcio, determinada baixa de B12, ou determinada baixa do que você quiser, vão ter aspectos de terapias vibracionais que vão ajudar o nosso corpo a comer mais aquele elemento, e não só a gente dar aquilo, mas a célula não comer. Ok? Porque o que importa pra gente não é a quantidade, digamos assim, do elemento no teu corpo, e sim o quanto que aquela função que está associada àquele elemento, anota essa frase, e sim o quanto que aquela função é associada àquele elemento, está funcionando. Se você tiver zero de B12 e a sua função associada à B12 estiver funcionando, para a gente é melhor do que você tiver com o número indicado de B12 e a função associada à B12 não estiver funcionando. As múltiplas funções. Ok? Muito bem, vamos às perguntas. Pra galera do YouTube, que boiaram no vídeo. Aguardo vocês na próxima capítulo 1 do Ashwini. Isso daqui já é um pouquinho mais fora da caixinha. Namastê. Vamos às perguntas, pessoal.